Olá, quem tá falando aqui é o Enigma Animal. E por que o tubarão-martelo tem a cabeça em formato de martelo? Com os olhos posicionados nas extremidades, esses animais têm um campo de visão quase panorâmico, o que amplia sua capacidade de detectar presas e predadores ao redor. A estrutura larga da cabeça também abriga um número maior de ampolas de Lorenzini, sensores capazes de captar campos elétricos emitidos por outros organismos. Isso permite que os tubarão-martelo identifiquem presas camufladas no fundo do mar. Além disso, o formato da cabeça contribui para a estabilidade, facilita curvas rápidas e melhora o controle em águas rasas. Outro benefício está no olfato. A fama dos tubarões por seu faro apurado deve-se, em grande parte, aos tubarão-martelo.